E aí, galerinha, tudo massa? Hoje, na aula de matemática, nós vamos falar um pouquinho sobre a teoria dos conjuntos, né? A teoria matemática dedicada ao estudo de associação de objetos com uma mesma propriedade, elaborada por volta de 72 pelo Cantor, em 1872. Sua origem pode ser encontrada em diversos trabalhos matemáticos desse curso, né? A gente tem nessa ideia, né, de trabalho assim, uma importância muito grande, porque a gente pode trabalhar depois com essa teoria, essa ideia, probabilidade, análise combinatória que vocês vão ver no futuro, funções, relações entre grandezas e assim por diante, regra de três, entre outras e mais outras aplicações. E é nesse sentido que a gente retorna à aula de novo, né, retorna à aula para a gente falar bem assim, ó, o que que são conjuntos? Conjuntos são coleções ou agrupamento de objetos. A gente pode indicar um conjunto por uma letra maiúscula do nosso alfabeto, A, B, C, D, E, F, ou notações especiais. E cada elemento de um objeto a gente também pode indicar como letra minúscula, tá? Mas o mais importante da notação aqui é você entender que esse sinal de pertence e o sinal de não pertence. Quando um elemento está no conjunto, dizemos que ele pertence ao conjunto. Quando o elemento não está no conjunto, dizemos que ele não pertence ao conjunto. Então, isso é muito importante, esse símbolo de pertence e o símbolo de não pertence. E aí, a gente também pode falar de algumas formas que a gente vai organizar, né? A gente pode tabular ou colocar em ordem, enumerar, né, todos os elementos em um conjunto, através de parênteses, ou a gente ainda pode organizar em diagramas de Venn, né, que é uma bola, um quadrado, alguma coisa assim que delimite a ideia, né, que organize como se fosse um delimitador de espaço, né, para que você possa colocar ali os elementos ou a ideia dos elementos que estão ali, ou seja, colocar o símbolo, colocar a propriedade, escrever alguns elementos e assim por diante. E ainda tem a propriedade e as características, que a gente vai aprender a fazer um pouquinho sobre essas características hoje, tá? Então, a propriedade e as características que a gente vai observar nos conjuntos, ok? Entre os conjuntos que nós trabalhamos com alguns conjuntos. E esses conjuntos que nós trabalhamos foram os conjuntos dos números naturais. E eu vou chamar a atenção a vocês para mostrar esse conjunto dos números naturais, tá certo? Para isso, eu vou fazer um trabalho contrário aqui com vocês. Eu vou mostrar um plano cartesiano. Esse plano cartesiano é um elemento, um objeto de estudo que nós iremos estar trabalhando, tá? E a partir daí, nós vamos chegar no final do ano dominando esse plano cartesiano. Mas para isso, eu vou pegar partes desse plano cartesiano para a gente entender essa ideia de conjuntos. João, você quer falar alguma coisa? Enquanto eu vou ajustando aqui, João, se João quiser falar alguma coisa, levanta a mão. Ô Gustavo, eu não entendi muito bem essa parte do que você falou sobre o plano cartesiano. Tá, esse Se você plano podia. cartesiano aqui é o que a gente vai trabalhar. Mas eu vou mostrar para vocês agora a ideia de conjunto nele, tá? Tá certo? Então vamos lá. Primeira coisa que a gente vai trabalhar é com só uma reta. Nós vamos trabalhar só com essa reta aqui, beleza? Essa reta é a representação dos números naturais. Então aqui eu estou representando todos os números naturais: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e assim por diante, tá bom? Então eu tenho inúmeros números aqui. Esse conjunto aqui é o conjunto dos números naturais, tá? Tudo bem? Ou alguma dúvida? Então eu estou representando aqui, mostrando para vocês os números naturais, tá certo? Então aqui eu estou representando os números naturais. Então eu digo o seguinte: quem são esses números que vocês estão vendo? Esses números que vocês estão vendo é o conjunto dos números naturais, tá? Tudo bem? Deixa eu botar aqui grandão aqui para ficar mais fácil para vocês estarem vendo. Vou colocar aqui maior, grande, né?
Então, esse conjunto aqui, ele é o conjunto dos números naturais, tá? São todos esses números que estão aí. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 30, 40, 45, 50, 200, 1.000, 1.500 e assim por diante. Bom, observe que os números naturais, eles vão de 1 em 1, tá? Sempre de 1 em 1. Agora, eu quero chamar a atenção para vocês para a gente colocar o seguinte, algumas características, né, de um subconjunto ou de um conjunto. A gente lê assim, ó, x tal que, x é vogal, eu escrevo todos os elementos. X tal que x é um número primo positivo. X é um número que ele é um primo positivo, é um primo par e positivo. Então, eu descrevo assim. Aqui eu quero chamar a atenção para vocês a mesma coisa. Eu não quero pegar todos os números, tá? Então, eu quero trabalhar com vocês um pedaço desses números. Então, eu queria que vocês me falassem bem assim, olha, professor, eu quero do número tal até o número tal. Vamos separar um pedacinho desse conjunto e dizer assim, olha, eu quero um pedaço do conjunto. Me fala aí, de tanto a tanto que você quer, eu quero um pedacinho desses números só. Alguém poderia escolher esse pedacinho? Pega no que eu estou falando? Tipo, eu quero do número 5 ao número 20, eu quero do número 4 ao número, sei lá, 6. Escreva aí o número que você deseja para a gente escrever esse subconjunto, tá? Alguém quer falar? Fazer esse pedaço, recortar esse pedaço dos números naturais? João, você levantou a mão. João falou de 4 a 15. Então, o João escolheu aqui de 4 a 15, tá certo? Então, João, eu vou fazer o seguinte, ó. Qual o número que você quer? Você quer esse 4 aqui e você quer esse aqui, tá certo? Então, você está querendo todos esses números aqui, ó, de 4 até 15. Deixa eu desenhar aqui para você ver. Então, eu vou representar em uma reta numérica os números que você quer, tá certo? Então, você está querendo todos esses números aqui, de 4 até o número 15. Então, quem são esses números? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e assim por diante, tá? Agora, eu posso também falar assim, olha, eu não quero o 4. Eu não quero esse 4 aqui, tá certo? Então, eu falo assim, olha, eu não estou querendo o 4. Eu não quero 15, eu quero só os números que estão aqui entre eles. Entendido? Então, eu posso também escolher desse jeito. Mas como é que eu vou, então, dizer quais são os números que eu quero? Eu vou dizer assim, ó. Olha só como é que eu vou escrever matematicamente os números que eu quero. Eu vou dizer assim, ó. O conjunto que João escolheu foi qualquer x que pertence aos números naturais, tá? Olha só. Aqui você, daqui a pouco, eu estou escrevendo aqui, mas daqui a pouco você vai ler direitinho. Eu estou colocando um código, mas não se preocupe com os códigos, tá? Só o que eu estou falando. X pertence aos números naturais, tal que o 4 é menor que X, que é menor que 15. O que, que eu estou falando aqui? Nesse caso, eu estou dizendo bem assim, olha, O que eu estou falando? Eu estou falando bem assim, ó, galera. Eu quero os números, tá? Eu quero os números aqui que estejam entre 4 e 5 e 15. Então, quem são os números que estão entre 4 e 15? É isso que está se pedindo, tá? Só para colocar aqui o parênteses aqui, vai ficar bonitinho. Certo? E vou colocar também grande. Pronto. Então, a escrita que eu estou querendo falar é assim, ó. Os números que João está querendo é o 5, o 6, o 7, o 8, o 9, o 10, o 11, o 12, o 13 e o 14. Qualquer número desse agrada o João, porque ele escolheu os números que estão entre o 4 e o 15, tá? Então, quem são os números que estão entre o 4 e o 15?
Nos números naturais, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9, o 10, o 11, o 12, o 13, o 14. Esse conjunto, tá? Ele vai dizer assim, ó, eu quero qualquer número que esteja entre o 4 e o 15, o que João pediu. Alguma dúvida? Tranquilo, né? Dúvidas? Nenhuma? Ô, professor, mas sobre esse plano cartesiano, a gente não estudou ano retrasado? Sim, mas eu estou querendo trazer agora para vocês uma nova informação. Eu quero que vocês olhem recortes do número, identificação de um número olhando para o conjunto, uma linguagem de conjuntos. Certo, Caíssa? Então, vamos lá. Certo. Belezinha? Fechei aqui com a ideia de números. Agora, eu não estou satisfeito só com esses números, tá? Então, aqui eu vou apagar. Eu vou apagar tudo que a gente fez até agora. Tudo bem? Eu vou apagar esse ponto B, eu vou apagar esse segmento, eu vou apagar esse texto, eu vou deixar esse N aqui e vou apagar esse A. Tá? Então, eu vou deixar apagado aqui, vou tirar esses elementos, porque agora vem o seguinte. Professor, eu estou com um problema. Além de números positivos, será que tem números para cá? Para cá é até o infinito, é até onde que eu quiser, correto? Então, você vê aí que eu estou arrastando até onde que eu quiser. E para o lado direito, ou para o lado esquerdo aqui, ó, será que tem números? Então, aqui eu tenho os números naturais. E para cá, tem números? Então, a gente vai pensar agora em colocar esses números, né? E quando eu penso em colocar esses números, também entram os números negativos. Tá certo? Então, ó. Para cá são os números naturais. Esses aqui, ó, os números naturais, eles começam aqui para cá. E agora, esse novo conjunto aqui, ele já tem um outro nome. Que nome é esse? O conjunto dos números inteiros. Tá certo? Então, esse natural aqui, ele não resolve mais, porque o número natural é parcial, daqui para cá. Eu quero agora pegar os positivos e os negativos. Então, eu preciso de um novo símbolo, que é a ideia do conjunto dos números inteiros, tá? Então, essa aqui agora, que é o nosso conjunto dos números inteiros. Então, o que, que eu tenho nesse caso? Eu tenho esse conjunto, e esse conjunto, ele é chamado de conjunto dos números inteiros. Observe que, daqui para cá é inteiros negativos. Daqui para cá é inteiros positivos. Então, eu digo que o conjunto dos números naturais que a gente tinha feito, todo natural, está contido em quem? No conjunto dos números inteiros. Tá certo? Então, todo natural está contido no conjunto dos números inteiros. Tá? Alguma dúvida quanto a isso? Não. Bom, então aqui eu estou construindo agora. Vamos pegar agora o seguinte. Será que a gente tem um intervalo? A gente pode construir um intervalo? O que quer dizer construir um intervalo? Eu falava assim, ó, galera, eu estou querendo aqui pegar o. Eu quero pegar um número, uma quantidade limitada. Eu não quero pegar todos esses conjuntos, eu quero fazer um recorte. Eu quero estudar só um pedacinho desse conjunto. Então, como que a gente pode fazer isso, né? Então, aqui eu quero fazer um recorte desses números aqui. Então, eu estou agora trabalhando com o conjunto dos números inteiros. E aí você vai me dizer quais são os números que você quer colocar. Pode falar aqui de qualquer número negativo até o número positivo, sem problema. Fala para mim aí. Recorta para mim essa reta. Três negativo até o 5 positivo. Então, você está pegando todos esses números aqui, do 3 negativo até o 5 positivo.
Nesse instante, o João falou que ele queria entre. Você vai querer todos, incluindo três, o menos 3 e o 5, ou vai deixar o menos 3 e 5 também de fora? Então, é uma pergunta que a gente precisa fazer. Calma aí. E sobre subir o número na Bom, horizontal e vertical? não, aí a gente vê depois também. É a mesma coisa. Aí a gente está pensando depois, separado, tá, Caís? A gente vai Ok. colocar outra reta depois. Nesse momento a gente só está olhando uma reta, tanto faz, horizontal ou vertical, é a mesma ideia. Tá? Tá. Então, você pediu aqui, ó, do menos 3 até o 5, tá? Então, eu vou marcar aqui a reta, vou deixar aqui com a cor bonitinha. Menos 3 até o 5. Ok? Só que diferente de João, vamos botar o menos 3 juntos e o 5 também? Naquela, João falou assim: eu quero entre. Agora aqui eu quero todos, tá? Do menos 3 até o 5. Pode ser? Posso colocar? Você vê devolve. Pode. Então eu vou colocar esse conjunto aqui, é o conjunto de Cris. Foi Cris ou foi. Tina foi. Clara. É claro. Então eu vou dar claro, ser claro. Então, ó, é todo número. Eu vou dizer assim: é todo número que pertence ao conjunto dos números inteiros. Tal que. Veja, olha só que maluquice, eu vou botar aqui. Tal que. É todos os números que pertencem aos números inteiros. Tal que ele seja. Tá? É menor ou igual. A. Menor ou igual a. Ou, desculpa, maior ou igual a 3. Ou. Menor ou igual a 5. Tá? Então, ele está falando desse jeito aqui, ó. Então, eu estou escrevendo desse jeito aqui o conjunto que foi escolhido por Clara. Deixei muito grande aqui, mas para poder você ficar visualizar melhor aí, tá? Então, como é que eu escrevo esses números aqui, ó? O que que eu. Vamos ler isso aqui. X é qualquer número desse aqui, tá? Qualquer número que pertence aos inteiros, ou seja, eu tenho que ficar pulando de um em um, ou para mais ou para menos, certo? Mas tem que ser específico, um pedaço da reta. Que pedaço é esse? Do menos 3 até o 5. Não é qualquer número, tá vendo? É do menos 3 daqui até o 5. Então, como tem um sinal de igual nesses dois casos, entra aqui o menos 3. Menos 3, menos 2, menos 1, 0, 1, 2, 3, 4. Tem um sinal de igual, então 5 também entra. Então, esse aqui é uma forma da gente escrever os números, tá, inteiros nesse pedaço aqui. Correto? Tudo bem, galera? Alguma dúvida? Alguma dúvida? Não, Não? não, não. Então, eu vou passar uma atividadezinha para vocês, tá certo? Tá Uma bom. ou duas, não sei. Vou passar duas atividadezinhas aqui para vocês. Eu vou apagar aqui o que Clara fez. Ok? E eu vou escrever aqui, vou apagar também isso aqui que Clara fez, o ponto A e o ponto B. E eu vou passar essa atividade aqui para vocês agora. Tá certo? Então, eu queria que vocês escrevessem todos os números que têm essa característica aqui, ó. Eu vou colocar aqui o meu conjunto, certo? X, ele tem que ser inteiro. X, ele tem que ser inteiro. Ok. Ok, quer dizer assim, estou explicando como é que eu quero o número, tá? Menos 4. Menor ou igual a esse X. Menor que 9. Eu quero todos esses números aqui. Então, a atividade de hoje. Epa, eu esqueci de colocar aqui. Fiz o um negócio errado, só um minutinho. Só organizar aqui a minha letra aqui, que eu troquei.
Só para poder ficar melhor aqui, para deixar bonitinho aqui. Então, eu quero todos esses números aqui. Bom, aí o que, que eu vou fazer com vocês, tá? É, para que você possa entender o que, que eu quero. Depois vocês vão escrever o de vocês aí no caderno. Então, eu vou responder esse minha atividade aqui. Vamos lá aqui, vamos entender. Eu quero qualquer número inteiro, ou seja, qualquer número desse que está escrito aqui. Só que tem uma condição. Eu quero números que sejam menor, maior ou igual a menos 4 e menor que 9, ou seja, o 9 não entra. Tá? O 9 não entra. Ó. Então, quem vai ser a resposta? Menos 4, menos 3, menos 2, menos 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e o 9 não. Por que o 9 não? Porque não tem um símbolo de igualdade aqui. Tudo bem? Alguma dúvida? Alguma dúvida? Não, até agora não. Tá, então você vai dar um pause nesse vídeo aí, você vai escrever isso aqui no caderno. E eu vou colocar uma outra questão também, tá? E aqui eu vou chamar agora de H. Eu quero os seguintes conjuntos, os seguintes números, tá? X, ele tem que ser um número. Ele tem que ser um número que pertença aos números naturais. Certo? X tem que ser um número que pertence aos números naturais. Tal que esse X é menor que 12 ou 14. Vou escrever 14 mesmo. Então, eu quero todos os números naturais que sejam menores que 14. Então, deixa eu colocar aqui uma cor vibrante. Vou aumentar um pouquinho para que vocês possam estar escrevendo. Então, aqui eu quero que vocês escrevam no caderno todos esses números, tá? Entendido? E na próxima aula, nós iremos... Na próxima aula, que é na quarta-feira, nós iremos falar de um conjunto bem massa, um conjunto bem especial, tá certo? Que é o conjunto dos números racionais. Nós iremos enxergar ele aqui, nessa reta, e eu vou falar bem assim, ó, galerinha, tá vendo aqui? Peraí, ó. Vou dar um zoom aqui. Será que existe número entre 0 e 1? Opa, tá vendo aqui, ó? Será que existe número entre 0 e 1? Apareceu números aqui entre 0 e 1, tá vendo? Já apareceu pelo menos um. Será que existe números entre 0 e 1? Existem infinitos números, ó. Eu vou dar um zoom. E quando eu der um zoom na próxima aula, né, a gente vai trabalhar com esse conjunto aqui, que é chamado de conjunto dos números racionais. Tá certo? Então, na próxima aula, nós iremos trabalhar com esse conjunto, chamado de conjunto dos números racionais. Desculpa. E aí, a gente vai falar desses números aqui. Então, isso para a próxima aula. Tudo bem, galerinha? Tudo. Então, tudo. Filé da Bahia, um abraço para vocês. Eu vou parar a gravação, se vocês tirarem dúvidas.